Júnior Viana trocou uma novilha em um M-cavalo e um M-burro. Troquei esse cavalo aqui, uma novilha, não foi? Foi boa troca, não foi? Eu dei o cavalo e ele me deu a novilha. Tá apresentando o cavalo? É. Pra poder campear o gado aqui, olha aí, galera. Cavalinzinho. Não. Bom, viu aí? Primeira de luxo. É. Aí. Nós hoje demos uma trocada aqui. Foi cavalo, foi burro aí, ó. Show. Deu uma trocada, uma novia nesse burro aqui. É bom o burro? É bom. Você de efeito. Então nós campinar o gado aqui, troquei esse cavalo aqui, outra novia, mas seu pai. Show de bola. Foi bom a troca, não foi? Beleza, beleza. Nós estávamos trazendo os cavalos para trazer para a fazenda aqui. Aí, e as novias novia reproduzir, né, também? Verdade. Então foi bom por dois. Olha aí. Burro arrumado, viu, burro? É bom sem defeito. Bom sem defeito, bom sem defeito. Oh. Isso é pirão por montar e campear a boiada. Cavalo aí são bons. Cavalo é bom ou não é, seu Giralando? Esse aí? Esse aí é bom. Esse aí é o cavalo que lá com o gato vermelho. Não, pega o pó. Esse aí eu digo a ele, eu digo a você e a Cavalinho é ligeiro, viu? Isso é bom. Animal.